Heartbeat for you. Moro bom dia televidente nan. Como vai? Bom menino um dia mais que nós aqui na Heartbeat. Sabe saca, minda, coração, tá número 1. O adresse para fitness, não dúvida. 747-9912, que um copo botambe. Xonan, sabe saca. Summer vacância, diz transporte. Esse aí que vem com nosso tour que vai vacância, nosso tour que vai lá man, body me sting nice, que vem. Walking no neto bom tempo, vou começar a trabalhar na dia. Xonan, um advice a mim, tipo treinando, botem. Quase 2 lunas ainda para mim em junho, ok? Seguimos com o turno em tempo para não pôr algo de verdade no treinamento. Um coisa que está ajudando amanhã, um coisa que botem algo na dia. Mantenha crash diet, beber água só, comer fruta só, não achou não. Passou amanhã, diz que body está lá, galoce, eu vou pegar droga. Em mal, assim que o dia chega, junho chega, vai ir para a mão, vai dar um barbecue, se lá tem o body. Esse aqui é o nosso ponto, você treina um tique na ordem. Ok. Um advice que me deu para Santa, começa a ser algo na cardiovascular. Começa a ser a cana, correr bicycle, a ser elliptical de um gym, andar. Tudo isso aí não pôr, não tem problema. Assim não, mas assim é trope dedicar. Usa intervalo. Cana, corre, cana, corre, cana, corre. Ok? Se você anda, anda um ban lie, anda um ban slow. Corre bicycle. Sprint um pida, corre tranquilo um pida. Intervalo, coração de bati, coração mestre de um câmbio. Ok? Curva mestre de um câmbio. Então, esse é o número 1, que é o cardio, é uma coisa importante. Nós vamos entrar, então, vamos expirar, então, todo dia, vamos fazer um outro exercício. Vamos expirar. Vamos expirar fácil. Vamos fazer assim. Na casa, cai drume. Bota a pia. Se é bom, ou vou dizer na laira, tá? Vou dizer na laira de mim, vou ativar a boa também. Bota a mão, cruzaria o peito, nós estamos crunchando na laira. 1, 2, em arriba, 3. 4, bota aqui, mas também vou pôr. G5, 20, se vou pôr 5, só também, como sabe que sei, só de 1 semana, 2 semana, pode me recambio, ok? Agora, se é a boa, se você não tem que mais pisar, arriba, ok? Então, nós vamos preparar a boa mês. Que nós estamos assim, bota a mão, bota a mão, e se pia na laira, é um cu da cinta que vai expirar, está forte, pode ser pia largo, te cuhilte, é um cu da pisa, não, ainda não, tente, doble pente que mais tanto, te acabou. 1. Então arranca bem arriba. Cada vez que arranca bem arriba, rale para expirar. Será? Queda a cabeça arriba, já vou te seguro que o arriba também está ativa. Vai bem. Ok? Mesmo que você trouxe, 5 dias bia. Fiz 20 bia, mas não vou me expor. Tchainan, bota bira, bota com um palito, damita senão, com um palo, não expira, agora bom trouxe. Nós vamos entrar, e para a cintura, saca dentro do dia, tem o osso, tu és para mim, banda, banda. Bota vai com, se você bota vai full um cantinho na rádio, se você bota conta 50 bia. Interessante, pero a minha riba tá move, a bota para quieto. E com, somita, saca de meio dia. Para assim aqui, bota vai dry de meio dia. Fout, fout. Tene, vai bem. Vai bem. Vai bem. Sabe isso? Algum exercício? Nós começamos, então eu expiro tudo na. Está claro? Mango, Deus, que não lúbida, heartbeat, bossang, lugar para botar coração bate. Tur dia, 1, 2, 3. Heartbeat. Claro.